Fala galera, sejam bem-vindos ao canal do Tio John. Estamos hoje para fazer um pequeno review sobre essa pequena maravilha que eu tenho aqui. É o Nintendo DS. Não confunda, não é o 3DS nem o 2DS. É o DS clássico, né? Na verdade, o modelo DSi. Bom, esse console eu comprei já tem algum tempo, mais ou menos uns 3 meses, né? E fiz bastante coisa nele. Eu joguei bastante, experimentei vários jogos, experimentei os recursos que o console oferecia, né? Emulação, entre outras coisas, né? Para tentar buscar aqui o melhor uso para esse console, né? Principalmente os jogos, né? Então, para isso, né? Eu procurei já um modelo que já viesse com esse cartãozinho aqui, ó. É o cartão R4. Não sei se vocês conhecem, né? É um pequeno cartuchinho, ele parece um cartuchinho de DS mesmo, mas que aceita cartão de memória SD, né? Aqui, como vocês estão vendo aqui, ele é duro, até meio duro de tirar, né? Não vou nem forçar muito, tá aqui. Mas ele aceita um cartãozinho SD. Você encaixa ele na traseira dele e encaixa aqui na traseira do DSi, né? Esse DSi é o DSi XL ainda por cima, né? Sem muito bem essas diferenças, né? Eu sei que esse aqui é o modelo clássico, né? Ele tem algumas diferenças cujo modelo... A Nintendo lançou diversos modelos desse console, né? E tá lançando até hoje, né? Então, mas eu peguei o modelo clássico mesmo, que era um pouco mais barato. E era o que eu queria, né? Eu queria jogar os joguinhos mesmo do DS clássico mesmo, né? Então eu peguei esse console, peguei esse adaptadorzinho. Por que isso aqui? Esse cartuchinho, ele é igual um Everdrive. Ele funciona como um Everdrive. Então você bota ali as ROMs todas que você quiser do Nintendo DS, do DS clássico. Coloca ali no, na pasta de jogos dele. Clicou, fechou ali, né? E liga o console, aciona o programa de desbloqueio e pronto, você tem acesso ali à biblioteca dos jogos que estão instalados ali no cartão de memória. Bom, o console ele é bem leve, apesar do tamanho dele, ele parece muito pesado. Ele parece desengonçado, parece ruim para mexer, mas ele na verdade não, ele é muito bom. Ele é bem gostoso, ele encaixa bem na mão, ele não pesa, não fica pesando, né? Os botões são bem gostosos de apertar, tem um clique legal, ele tem dois LRs aqui atrás, né? Não tem analógico, ele só tem um direcional de cruz. Um botão Power, que você segura para ligar, Select Start e o AB e XY aqui na frente, né? Ele também tem uma câmera, né, de baixíssima resolução e um alto-falante ali para você falar. E alguns jogos têm esse recurso, como Nintendogs, né? Falar com o cachorro, assoprar, então aqui tudo detecta por esse sensor aqui. Ele tem duas saídas de estéreo aqui, duas saídas de áudio estéreo, bem bacana, né? E tem a entrada aqui USB para você carregar o aparelho na tomada, né? Basicamente isso, né? Tem aqui a entrada da bateria para você se quiser tirar, o volume aqui do lado, né? E a canetinha que fica encaixada aqui na lateral do console, né? A canetinha ótica. É um console bem interessante, bem legal, mas quando eu peguei ele eu já tinha tido várias experiências com outros consoles portáteis, como o PSP, o Dingo, que depois eu vou fazer vídeo review deles aqui no canal também. Então eu queria fazer um review, né? Um vídeo assim, uma série nova aqui no canal, dando a minha opinião sincera sobre alguns consoles, se valem ou não a pena investir hoje em dia, né? E o primeiro que eu quis fazer, né, foi logo o do Nintendo DS, né? Já tinha, na verdade, já tínhamos feito algo que seria o preview dessa série, foi quando a gente fez sobre o do vídeo do Retro Mini, né? Pra quem já assistiu, né? Pra quem tá há mais tempo no canal, sabe, eu fiz já algum tempinho, né? Coisa de uns 3 meses atrás, um vídeo review sobre o Retro Mini, né? Um clone do Game Boy Advance bem interessante, né? Se você não viu, vou deixar no card para você dar uma conferida. Mas hoje vamos falar do DS. Será que vale a pena jogar ele hoje em dia? Será que ele vale mesmo a pena você gastar o dinheiro nele? Vamos dar uma conferida então. Bom, nesse modelo aqui, com o cartão R4, né? De desbloqueio para jogar ROM, eu paguei em torno de 250, né? E os jogos? Como são os jogos? Bom, os jogos, para quem não conhece o Nintendo DS, ele tem a capacidade, assim, como eu falei, quando eu peguei o Nintendo DS, eu já tinha muita experiência com o PSP e com o Dingo, né? São consoles que, portáteis também, né? O Dingo chinês, né? Que roda bastante coisa, e o PSP que é maravilhoso, né? Então, quando eu peguei o Nintendo DS, eu peguei por curiosidade, eu queria jogar os jogos que são exclusivos do Nintendo DS, como Mario Kart, Super Mario, entre outros aí, né? Mas aí a gente vai experimentando os jogos, né? E vendo aqui, né? Claro, tudo isso tem a questão do gosto pessoal de cada um, né? Mas então, analisando assim a biblioteca dele, né, pelo cartão R4, né, que tem bastante compatibilidade, eu cheguei à conclusão que, tipo assim, ele não é o melhor dos portáteis, pelo menos pra mim, né? O Nintendo DS, ele tem muitos RPGs, isso é fato, é verdade, é verdade. Ele tem muitos RPGs. E, cara, nem todos agradam tanto, até porque, tipo assim, a bateria dele não é tão durável, até porque são duas telas, né, como vocês veem. São duas telas aqui, eu vou até ligar aqui, como vocês veem, ó. Quando dá o boot, tem aqui as duas telas. Então isso aqui consome uma memória
absurdamente alta do console, né? Então, cara, tem esse problema. Então, os jogos de RPG costumam ser muito longos, muito grandes, né? Então, eu acho, pelo menos eu penso, né? A ideia de um videogame portátil é mais para aquela coisa mais casual, né? Jogos mais rápidos, né? Você numa fila, ou dentro de um ônibus, né? Ou naquela hora de almoço do seu trabalho, né? Então, dificilmente você vai se dedicar tanto assim num jogo de RPG de 50, 60 horas. É muito difícil você fazer isso num portátil, né? O tempo que você vai fazer nisso ali, você provavelmente vai estar jogando num console de mesa, né? Não vai estar fazendo isso num portátil. A não ser que você esteja numa excursão, numa viagem, né? Que aí só tem o portátil mesmo, né? Mas, digamos assim, ele tem muitos, muitos, muitos RPGs. A maior... Eu achei assim, um exagero, assim, da parte dos produtores. Lançaram muitos jogos de RPG pra ele. Tem gente que ama, tem gente que odeia, né? Eu gosto de RPGs, mas eu acho que houve um exagero por parte disso. Porque não há tanta variedade de estilos. Faltaram jogos de esporte, né? Jogos da série FIFA, mais jogos da série FIFA, né? Os jogos da série Pro Evolution também, né? Temos aqui o Pro Evolution 2008, né, cara? E é muito fraquinho mesmo. Ele é abaixo, assim, das piores versões que já apareceram no Android. O FIFA também, cara, ele tá muito parecido com a versão do Game Boy Advance, olha só, cara. Então não houve muito avanço em relação ao Game Boy Advance em alguns jogos. É uma coisa que eu notei também. É o caso também do que eu vi no Need for Speed Underground 2, que é praticamente uma cópia carbono da versão do Game Boy Advance, com uma ou outra melhoradinha ali, tá entendendo? Meio mandrake, mas não ficou tão legal, não ficou tão bacana. Temos alguns bons, ótimos jogos originais para ele, como foi o caso do que eu vi aqui, o Metroid, né? O Metroid dele em primeira pessoa, excepcional, um excelente jogo de tiro em primeira pessoa. Tu usa alguns recursos de estratégia lá pra você usar, tem que virar bolinha pra passar em lugar apertado, usando a caneta pra fazer a mira, bem interessante. Mario Kart, não precisa nem falar nada, de longe pra mim o meu jogo favorito do Nintendo DS. Também gostei muito da versão dele, do Resident Evil, é uma versão um pouco diferente, né, ela tem alguns recursos a mais, e eu achei bem interessante, né, cara, ela usa até a caneta ótica em alguns momentos. Nintendogs foi uma surpresa pra mim, né, eu achei que fosse um jogo besta, um jogo idiota. Mas é um jogo bem legal, cara, bem bacana mesmo de jogar, né? Os jogos de tiro dele, cara, eu não gostei tanto, né? Ele tem Call of Duty, ele tem Brothers in Arms, né? Ele tem alguns jogos, mas no geral eu não gostei da imagem deles, né? Os gráficos deles realmente são muito ruinzinhos mesmo, em comparação, digamos, ao PSP, né? É uma diferença absurda, né? E me pareceu, assim, muito uma coisa, assim, meio intermediária entre o Play 1 e, sei lá, o Nintendo 64, não sei, ficou uma coisa, assim, meio estranha. Ele tem, falar em Nintendo 64, ele tem o Super Mario 64 também, que eu achei bem interessante, eu não sabia que ele tinha, né? E eu gostei bastante, eu tô até jogando ele, achei bem interessante. Ele tem três jogos da série Castlevania também, que eu acho que é talvez o melhor motivo para você comprar o Nintendo DS, talvez sejam os três jogos da série Castlevania que tem nesse portátil, né? É bem bacana mesmo. Como eu disse, há muita ausência de jogos de esporte. Temos muitos jogos assim, meia boca, né, que eu não gostei tanto, né? Temos poucos jogos adultos, mas temos alguns que merecem destaque, como The Mansion 1 e 2, né? São dois jogos de terror, bem legal, e com gráficos acima da média do Nintendo DS, gráficos em 3D, né? É um jogo com gráficos em 3D, bem interessante mesmo, né? Faz uso da caneta, é um jogo bem, bem bacana mesmo, né? Jogos de corrida, eu também senti assim, uma falta de jogos de corrida bons, né? Realmente bons. Eu não gostei muito do Ridge Racer dele, né? Me pareceu muito assim, uma coisa assim, bem Play 1 mesmo, né, cara? Bem rudimentar, não gostei tanto, né? Se comparar com os Ridge Racer do PSP, até covardia, né? O Grid foi um jogo que me surpreendeu. Porém, a jogabilidade dele eu achei muito ruim, né? Mas o gráfico dele realmente impressionou. Um dos jogos que eu mais gostei também foi o GoldenEye. O GoldenEye 007 do Nintendo DS. Achei bem interessante, cara. Um jogo que me chamou bastante atenção. Tem gráficos bonitos, uma ótima jogabilidade. E eu gostei bastante de jogar ele, né? Outro que eu gostei bastante foi também o Metal Slug dele, né? O Metal Slug dele é bem interessante, bem bacana de jogar. Acho que vale bem a pena você conhecer, né? Ficou bem interessante. Gráficos ficaram bonitos, ficaram bem parecidos com as versões maiores, né? Versões grandes, né? Dos consoles mais modernos. E ficou bem interessante o Metal Slug 7 dele também. A série Need for Speed, realmente, eu não gostei no Nintendo DS. Realmente decepcionou. O Ninja Gaiden, que tem pra ele também, eu não gostei muito também. Ele usa muito aquela lance da caneta, né? Os cenários são estáticos, né? Então só os personagens ali são em 3D. Não gostei muito, pra ser sincero, né? Rayman, ele tem um Rayman aqui também. Bem interessante, na verdade, o Rayman 2, né? Chamado de Rayman DS. Ficou bem interessante, cara. Tentando usar aqueles gráficos que apareceram no Play 1 e no Dreamcast. Porém, usando as capacidades do Nintendo DS.
Ele roda com um frame rate bem baixo, né? É bem difícil, mas é um achado, porque eu não esperaria ver um jogo com aquele nível gráfico no Nintendo DS, né? É o Rock Band dele também, né? Já tinha também o Rock Band no PSP, e tem aqui, eu também descobri que tinha também no Nintendo DS. E achei bem interessante, cara, achei bem interessante mesmo. Tem Guitar Hero, na verdade tem Guitar Hero também, mas ele pede o acessório, né? Já o Rock Band não precisa. Mas o Rock Band dele eu achei até interessante, porém ele é bem inferior ao do PSP, né? Não tem como comparar. Não tem como deixar de comparar. Se você já jogou o PSP, é difícil você não comparar o Nintendo DS com o PSP. Realmente a diferença é brutal, cara. Star Wars The Force Unleashed também, que é um dos meus jogos favoritos que eu joguei no PSP. Cara, e a versão do DS realmente é um outro jogo, cara. É ser um demake, mas muito bizarro mesmo, cara. O gráfico é muito ruim mesmo, né, cara? Até para o DS ele tá muito abaixo da média, né, cara? Eu não gostei mesmo, né, cara? Não sei se você gosta, mas infelizmente eu particularmente não gostei, né? Tem alguns jogos que o pessoal fala muito bem, né? Como The World Ends With You, eu joguei também. Não curti muito, né, cara? Mas tem gente que adora esse jogo. Inclusive ele já foi relançado, ou está sendo relançado para o Nintendo Switch, né? Tem gente que ama, eu particularmente não gostei tanto, né? O Tomb Raider Legend dele também. Cara, não tem nada a ver com as das versões, né? Do PSP, nem de outra, nenhuma outra versão. É outro jogo tentando usar ali alguma coisa parecida, mas muito fraco. Uma série que me impressionou no Nintendo DS foi a série Tony Hawk's. Todos os jogos da série Tony Hawk's dele tem gráficos em 3D, você vê os personagens, vê o cenário em 3D. E impressionou bastante, cara. Eu recomendo que você dê uma experimentada. Todos eles são bem interessantes, são muito bem feitos, né, cara? Vale a pena conhecer essa série aqui no Nintendo DS. Ficou muito bem feito, né? Ele tem também o Ultimate Mortal Kombat, também, o Ultimate Mortal Kombat 3, né? Que tem, inclusive, numa tela fica os golpes ali pra você não se perder, né? Golpes, fatales, tudo mais ali. E na outra fica o jogo propriamente dito. Ficou bem interessante esse modo, né? Pra você não ter que ficar pesquisando na internet ou ficar com uma revista do lado, né? Já fica tudo ali aberto os golpes do personagem pra você pesquisar ali e fazer. Bem legal, bem bacana. Então é isso aí, galera. Minha avaliação final sobre esse produto. Bom, o Nintendo DS, ele só é recomendado, eu só posso recomendar ele pra alguém que realmente goste muito da Nintendo, goste muito dos jogos da Nintendo. Se você gosta demais dos jogos da Nintendo, quer ter um portátil dela, eu recomendaria comprar as versões mais novas, talvez o 3DS, que tem compatibilidade com todas as versões do Nintendo DS, né? Então talvez a recomendação seria o mais recente, o Nintendo 3DS. Mas caso você esteja assim, procurando uma opção mais baixa, como eu estava procurando uma opção mais barata, né? No Nintendo DS clássico, né? Inclusive tem outros modelos. Esse aqui ele não é compatível com o Game Boy Advance. O outro modelo, o modelo anterior a esse, ele tinha entrada de cartucho do Game Boy Advance. E esse aqui já não tem. Ele é uma complicação só, ele só roda por emulação, roda muito mal o Game Boy Advance, então isso aí você esquece, né? Realmente não funciona bem. Emulação, Nintendinho, ele roda razoável. Ele, cara, tem uns defeitozinhos ali que me incomodaram pra caramba. Quando a tela vai se movimentando, fica aquele efeito defeito, né? Que a tela fica piscando quando vai andando. Tem um nome esse efeito, mas esse defeito tem um nome, mas eu não vou lembrar agora, né? Não gostei muito, né, da emulação dele. Então, Nintendinho já roda mais ou menos. Imagina o Super Nintendo Mega Drive, né? Não é recomendado, né? Neo Geo, CPS1, Neo Mami, isso aí eu realmente não recomendo testar nele. Eu recomendo que você jogue apenas jogos do Nintendo DS mesmo nele, como eu estou fazendo agora, né? Game Boy me surpreendeu. O emulador de Game Boy dele funciona muito bem. Eu recomendo. Se você quer um emulador, bote um emulador do Game Boy clássico aqui nele, que roda legal. Gostei do funcionamento, até mais do que o do Nintendinho. Bom, então é isso, galera. Eu recomendaria o DS mesmo, o Nintendo DS, esse modelo clássico, DSi XL, apenas se você for muito fã mesmo da Nintendo, quiser uma opção barata, né? Mas, tipo assim, se for pra comparar, tipo, pra escolher entre o Nintendo DS e o PSP, cara, não pensa duas vezes. O PSP tem uma oferta bem melhor do que esse. E eu vou fazer um vídeo explicando os detalhes mais pra frente, tá ok? Galera, eu só quero deixar claro que é só minha opinião, tá bom? Não é uma regra definitiva, tá? Não tô aqui dizendo que é isso, que é aquilo, não. Tô dando a minha opinião como jogador. Realmente é um console que tem jogos interessantes, ele tem uma biblioteca bastante interessante. Mas, tipo assim, pro meu gosto, eu achei que faltou alguma variedade, né, maior. A qualidade também da imagem também me decepcionou, porque é um console que foi lançado mais ou menos junto na mesma época do PSP e não tem a mesma qualidade gráfica nem sonora, nem de longe, né, que o PSP. E os recursos também são muito fracos. A emulação,
Cara, é muito fraco mesmo, né, cara? Então, basicamente, só vai jogar mesmo jogos... Só vai jogar bem mesmo os jogos do Nintendo DS, né? Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa o seu like. Se não tá inscrito no canal e gostou do conteúdo, por favor, se inscreva também, tá ok? Para acompanhar nossos vídeos. Agradeço a todos que assistiram o vídeo até aqui. Um grande abraço e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.